milanesa. Não tem paciência pra adolescente. Acho que eu não posso ter filho. Que tem? Não tem paciência pra adolescente. Ah, sim, é difícil, né? Ah, não, vocês que jogavam mal no meu... Nossa. É que no Natal a gente se sente bom do mundo, né? Sim. Não dá espaço pra ninguém. Umas brincadeirinhas besta. E aí quando tá em grupo é pior ainda, né? Sim, tipo, quando ia um adolescente e ficava, né? Tipo, junto com o adulto, ok. Mas tipo, juntava três no jogo, já era infernal. Intensifica, né? Tem um emergencista. Conhece o Torrezan? Quando eu fui pra Nova York, eu passei mais com ele, né? Vive me chamando pra ir numa praia de nudismo em Fortaleza. Fortaleza? Em Fortaleza, não. Ele já pensou? Santa Catarina, Floripa? Falei pra ele. É de naturalismo, na verdade. É de nudismo. Falei pra ele que eu vou. Né? Naturalismo é o quê, então? Ah, mesma bosta. Nudismo. Qual a diferença? Tem? Não. Mas ele vai nos rodeios naturistas. 40. Não dá pra jogar mais. Às vezes dá uma. Mas também já tô cansada. Velha. Ah, jogaria mais duas horas ainda. Eu não tenho fim pra vôlei. Não tenho mais. Eu também não tenho. A Amanda tinha que tirar da quadra. Eu tava morrendo, mas jogava. E é isso, é o que você falou. Depois que eu pulo a areia, eu não quero mais. Amiga, desculpa, tá assim. Eu só tô jogando vôlei até uma hora. Tira uma foto daí. Com a gente bonita desse jeito. Meu tia. Nossa, eu mandei essa foto que a minha amiga vai adorar, o ângulo tá perfeito. Porra, tá bom mesmo. Você viu como ela fez? Você não achou? Pegava, fácil. Se você jogar com ele, você vai perceber mais ainda. Não, ele é super. Não sei tirar certo. Não sabe, Chefson. Vai. Posso postar? Pode. Peraí, deixa eu ajudar. Só que não emitia nota.
Ela é genética. É, mas tinha umas coisas que ela não tinha nota. E ela conta, porque ela não sabe. Ela não sabe de matemática, ela não sabe sobre imposto, entendeu? Ah, ela é bem. Ela é, e ela não é. Ela é tão idiota, entendeu? Que ela fala pra qualquer pessoa. Não, mas eu tenho uns dinheiro, deve ter uns 40 mil lá em casa, assim, no colchão, entendeu? Ela é assim. Mas ela é muito incrível. Ela é de verdade. E ela tá trabalhando aqui agora? Sim. Como produção? Sim, ela vai congelar meus ovos. Fazer, eu preciso congelar. Tudo vai, paga. Ela dá desconto, mas você vai gastar uns 15 mil, mais ou menos. Tá, tá. Só pra congelar? Só pra congelar. Isso com desconto. É, porque 15 tá, é 20. A uma amiga pagou 25 mil. A Natália? É. Onde que ela tá? Que Natália? Ela tá nos Estados Unidos. Ela não volta mais. Acho que não. Depois ela vai pro Canadá em algum momento. É? Não falei mais com ela. Eu só vejo ela no LinkedIn às vezes. Ela é doida, sabe? Ela é doida. Doida. Daniela, Crazy Nat. É, o apelido dela é Crazy Nat. Ela é crazy. Assim. Não sei qual é o diagnóstico dela. Não, mas ela é uma doida do bem. Ela é uma doida do bem. É? É, mas ela é muito inteligente. Ela não me desce. Eu não me dava muito bem com ela, porque as nossas conversas sempre foram superficiais, assim, tipo, não aprofundava. Às vezes ela chegava do lado e falava assim, eu preciso congelar óculos aí. Ah, você quer conversar sobre isso? Tipo, eu não entendi a demanda, sabe? Era uma conversa meio aleatória, mas eu gosto dela. Sim, aí você ia almoçar com ela, você parou aí. E aí ontem ela foi numa festa que ela. A Rafa Paz pegou a Rafa Guerra. Gente, esse rolê aí é muito louco. É. Mas é que só é a Shane, né? Guerra, a Shane. Só que Shane. A guerra é tóxica, né? Quem que é a Shane? A guerra? A guerra é Shane. A guerra vocês conhecem, né? A guerra é Shane. Você era moderadora? É, não, eu vi uma vez. É. Ah, quando você entrou ela já não tava mais? Era o Dennis. A guerra é Shane. É verdade, total. Você já falou isso mesmo? E aí? Mas a Paz, ela pega qualquer coisa? Eu acho que a Rafa tem um potencial. Porque ela tão é, ela parece tão é. Ela tem um potencial, sabe? Mas ela, acho que ela é que eu não acho que ela é hétero, exclusivamente. Esse é meu ponto, né? Mas eu acho que ela é 80-20. Mais hétero do que... Mas eu acho que todo mundo deve ter uma preferência, né? Eu acho que é isso, entendeu? Eu acho que... A definição é fluida. Eu acho que é a melhor definição. Feliz. Não pega criança, bicho e morto. O resto, abraço árvore se precisar. Nossa, é uma boa definição. É bom. Criança, bicho e morto. Idoso demenciado pelo céu, por favor. Sem violência contra idoso. Tudo que for violento, não, né? É. Tudo que a pessoa não pudesse escolher. Escolher. Tudo que não for, como chama, consensual. Isso. Boa! Uhul! A gente é assim, quando a gente tá jogando, ela saca em você. Quando a gente fora, ela torce pra você. Sim! Saiu só você, a Thaís ou a Ananda tava? Ananda foi, mas chegou depois. Ananda. Então, Ananda foi. Ananda? Ananda. A Thaís nem falou dela pra mim. Perguntei pra ela onde ela tava morando, ela nem. Ela desconversou? Não, ela falou nada na Madalena, só. Não deu mais detalhes, eu respeitei. Ela tem que se sentir segura pra falar, né, Thaís? Sim. Lembra que eu tô treinando pra você no Brasil. Sim. Mas eu não acho você invasiva. Você era? Você já me chamou de invasiva, puta. Já? Já. É que a tua memória é ruim. Chamei de invasiva e intimidadora. Intimidadora, sim. Duas coisas que eu já. Eu me sentia muito intimidada, assim. Ai, eu não sei por que eu sou assim. Mas isso não é. Não é. Acabou, mas não tem mais tempo, tem? Não, fora só. Tem 10 minutos. 10 minutos, vamos lá, capitalismo. Quantos? 20? 5? 4? 3, 2, 1. Vai! Ah, falta 12, dá pra você jogar um inteiro ainda. Põe ela pra sacar que dá. Mas jogo de trio tem que ficar trocando toda hora? Não, jogo de trio é assim. Tá.
geralmente, como que a gente joga, como é, quando é quali, assim. Se você ganha duas, você sai. Ou se você joga duas. Não, mas eu digo o saque. Se quiser, pode ficar sacando a mesma pode, pessoa, não pode? Pode, pode. Não, ali tu vai, hein? Verdade. Hoje ele tá trabalhando. Então, saca mais forte. Nossa, essa bola vem muito forte, viu? Vamos ver o que caralho que tá aqui. Quase pegou a sacolinha. Quase foi na sacolinha e ficou pra frente. Veio, ela veio assim, ó. Tô jogando bem. Ó, ganhamos bem, mas nós perdemos uma. Jogamos o quê? Umas 8 partidas? 9 partidas? Até onde que enche ali? Vocês sabem onde que é o bebedouro? Você tem que pedir a moça. Ah, ela é. É. Cansa. Mas eu acho o jogo de 3 o melhor jogo. Eu acho o jogo de 3. Porque o fundo, quando você tem 3 pessoas no fundo, começa assim, puta, a bola a gente é sua. Vai jogar um pouquinho de um, né? Essa é de dois, você sabe a hora que a bola é sua. Você sabe a hora que a bola é sua. Não tem essa, ah, vai minha, sua. Às vezes um saque dá uma. Um peso, né? Mas a bola tá em jogo, você sabe. E se organizar certinho, sempre tem uma rede. Fácil. Uma pessoa tem que ficar cobrindo a rede, o fundo da rede, e a outra pessoa cobre o fundo. A bola não cai de jeito nenhum. Essa pessoa aqui tem que acompanhar ela para segurar essa diagonal aqui se ela jogar uma fundinha. E a outra pessoa segura de tudo. E aí, se vier longa, você toma tudo. Se vier curta ali, você toma pra frente. Mas é que geralmente a bola que vai vir aqui, ó, ela não vem rápido. É aquela bola deixada. Ou a pessoa vai ter que jogar aqui no fundo. Ela vai ter que jogar ali, aí dá bem. Se o bloqueio funcionar, porque se o bloqueio não funciona, a bola vem bom tiro. Mas aqui, como a gente não tem muita gente cortando, geralmente a bola vem. Okay.
perguntou? 4 minutos para as 13. 4 para 1. Eles alugam a quadra e treinam todo sábado de manhã. E é baratinho. Foi fora. Foi fora. Foi, li... foi fora. Foi fora. O que bateu foi a areia. A areia que fez assim, mas foi fora. Não tô vendo ninguém esperando, acho que é.